episódio do Bom de Ideia. Mais um diazinho aqui no Rio de Janeiro com essa vista maravilhosa. Obrigada por estarem assistindo aqui com a gente. Eu já vou falar o quê? Se inscreve no canal, por favor. Se inscreve, deixa o like, compartilha esse vídeo pra muita gente. Deixa nos comentários aí também. Bora engajar, né, gente? Exatamente. E é isso aí. E engaje também nas nossas redes sociais, gente. TikTok, Instagram, Twitter, pode delas. É bem facinho de achar a gente solta muita coisa pra vocês. Sim. Fechou? Muito e legal. Já que estamos aqui. Ai, gente, no, não tem... no marzão. Não, é aqui, ó, sol, calor. A gente pensa no quê? Num bronze, né? Numa vida saudável. Tudo combina com a nossa convidada de hoje. Com vocês, Graciane Barbosa! Oi, gente! Oi, meninas! Que prazer estar aqui, que honra! Eu acompanho vocês já tem bastante tempo e estou muito feliz pelo convite. Ai, eu fico super feliz de verdade. A gente que tá muito feliz. Quando você topou, todo mundo gritou, apareceu um negócio. Olha, ícone. E é o primeiro, é o único que eu topei. Sempre tem convite aí no meu escritório, eu falo, não vou fazer. Sabe que eu falo muita besteira, né? Depois vai ter aqueles cortes falando um monte de besteira, não vou fazer. Ai, quando vocês fizeram o convite, eu falei, elas eu vou fazer. Ai, a gente fica muito feliz. Ai, que fechada. Não, mas sério. É porque eu gosto mesmo, acompanho o trabalho de vocês e acho de muito bom tom, assim. Gosto muito, que de verdade. Obrigada, muito obrigada, estamos lisonjeadas. E assim, nesse projeto que a gente tá fazendo aqui do barco, a gente tá pegando sempre um tema pra começar o nosso bate-papo. E o nosso tema de hoje, como a gente tá fazendo um aquecimento aqui, é carnaval. Então, carnaval. Bora, assim, você, a cara do carnaval também foi rainha de bateria por muitos e muitos anos, fui, né? Fui durante muito tempo, amo carnaval, acho que eu fui rainha há uns 12 anos. Isso. Acho incrível, acho a maior festa do mundo. Eu sempre falo para as pessoas que nunca tiveram oportunidade de assistir, vá na avenida, vá no ensaio técnico, vá no ensaio de quadra, porque é uma energia que só estando ali, eu não sou carioca, né, sou de Mato Grosso do Sul, e eu não tinha essa noção, sempre gostei de carnaval, mas não frequentei desde pequena. E a primeira vez que eu fui num ensaio, e depois que eu pisei na Sapucaí e no Anhembi em São Paulo, eu falei, gente, é uma emoção concentrada, é um espetáculo tão incrível que eu acho que todo mundo deve participar uma vez, assim, assistir, participar, desfilar, se quiser, para quem gosta, óbvio. Mas é incrível, e o carnaval realmente é a maior festa do mundo. E recentemente saiu a notícia que você não vai participar esse ano. Pois é, com muita dor no coração. Eu fiquei 3 anos fora, já estava 6 anos fora do carnaval de São Paulo, porque antes eu me dividia no carnaval do Rio e São Paulo. E é muito corrido e muito cansativo para o corpo. Eu falei, não, eu vou ficar desfilando só no Rio. Optei por ficar desfilando só no Rio, porque eu moro no Rio, né? Uhum. E aí fiquei desfilando e nos ensaios, porque eu gosto realmente de estar em todos os ensaios, de me dedicar. Então essa correria de, às vezes, acontecer de ter 2 ensaios, tanto do Rio quanto de São Paulo, juntos. Gente. E não dava para estar nos dois. Começa quando esses ensaios? Que época do ano? Começa em agosto, já começa a ter as feijoadas, meio setembro. Que não para, né? Meio que, aqui no Rio, meio que não para. São Paulo ainda dá uma parada mais nos ensaios, mas no Rio, logo depois do carnaval... Na verdade, o carnaval nunca para. Porque quando termina a escola, já tá vendo o próximo enredo, já estão estudando as pessoas que vão ficar, carnavalesco. Toda aquela parte ali por trás que às vezes a galera não vê tanto, que é muito mais importante do que ali a rainha, por exemplo, que não pontua, né? Mas os ensaios começam ali em agosto, setembro, outubro. Aqui no Rio já tá pegando fogo. E aí novembro, aí São Paulo também começa ali por outubro, mais ou menos. E às vezes tem muitos ensaios e as escolas são no mesmo dia, né? E eu optei por ficar só no Rio. Sim. Mas esse ano eu não tinha pretensão de voltar pro carnaval. Eu queria ficar só assistindo, como fiquei no ano passado, que foi incrível. Fui rainha de um camarote, pude curtir com a minha família, levar... Eu tô muito nesse momento de... aproveitar com as pessoas que eu amo, que eu não fiz durante 25, 30 anos, na correria de trabalhar, de correr atrás. Não saí de casa muito jovem. Então, tá com a minha família, tá com os meus amigos ali curtindo sem a responsabilidade de tão trabalho. Logo que a gente faz um trabalhinho ali, um pra garantir aqui uma graninha. Vai ser rainha uma ali, entrega. Tira uma só, não sei o quê. Obviamente que a gente precisa, né? Não nascemos herdeira, então tem que trabalhar. E eu gosto também, mas essa coisa de curtir. Só que esse ano pintou um convite da Camisa Verde e Branco de São Paulo, que foi tão especial. A presidente me chamou e ela falou assim, eu quero você porque a sua força como mulher, ela estudou a minha história, ela falou, é o que a gente quer na nossa escola e acho que representa esse ano. Então foi um convite que tocou meu coração. E a primeira vez que eu pisei na quadra, fui muito bem recebida e senti aquela emoção novamente, aquele calor humano. E eu falei, cara, eu vou voltar pro carnaval. E tava realmente muito feliz porque... hoje eu só faço as coisas que realmente... Acho que não só hoje, mas hoje eu posso, graças a Deus, escolher mais. Então eu faço as coisas que tocam.
tocam meu coração, que realmente me deixam feliz, assim. E eu tava muito feliz lá, mas aconteceu de eu me machucar. Como a minha cachorra machucou? Que eu contei pra vocês aqui, que é doida, a Bela. Uhum. Eu tava falando da minha Golden que eu tenho, gente. Que é novinha, um bebê, e ela é muito agitada. E ela me derrubou da escada. Mentira. Derrubou da escada. E aí eu rompi o tendão patelar. E... só que eu insisti. Eu falei, não, eu vou operar, acho que vai dar tempo. Aí meu médico falou, olha, não vai dar tempo de você operar e desfilar. Se você quiser desfilar, não opera. Vamos tentar. E aí eu tentei, fui no ensaio. Só que quando eu colocava salto... eu não conseguia nem me movimentar e a minha aparência estava de muita dor. Eu via nos vídeos, eu falei, cara, eu não estou trazendo a felicidade que eu quero, não estou mostrando a felicidade que eu quero nem para as pessoas que me acompanham só nas redes sociais, nem para as pessoas que estão aqui. Eu não achei justo. E nem para você, e nem para mim. Você não estava se sentindo. Ainda fiquei hesitante, né? Eu falei com a presidente, não, vamos. Ela falou, vamos esperar um pouco, vamos tentar mais uma vez. Aí eu fui mais uma vez no ensaio e não consegui sambar e meu joelho inchava muito e muita dor. Eu sou uma pessoa muito resistente à dor. Mas estava insuportável, aí eu falei, olha, esse ano não vou desfilar porque eu não quero ser essa pessoa. Eu quero realmente mostrar o que tem de melhor no carnaval e eu não estou conseguindo fazer isso, né? Eu tava ruim, não tinha como mentir. Eu podia, o Belo falou ainda, não, amor, você vai andando, você dá uma de chavada. Cara, tem uma coisa que eu não sou, eu não consigo mentir para ninguém. Truqueira. Se você me pergunta, eu não sou truqueira, eu até poderia, ia ser legal, ia, né, aparecer, eu tinha... trabalhos que dependiam disso e tinha patrocínios e tudo mais, mas eu prefiro ser honesta. Claro. E falar, gente, infelizmente esse ano não dá, eu vou acompanhar e vou estar torcendo, mas não vou estar no carnaval, mas indico pra todo mundo, gente, desfila, se joga, vai pra bloco, vai pra trio, porque carnaval é bom demais, né? Eu amo também, é uma... um calor, assim, não sei explicar. É diferente. É diferente. O climinha vai chegando perto, a gente vai sentindo o negócio, né? E eu acho que quem vê de longe, assim, não dá pra entender o que é, né? Quando você tá ali. Eu acho que não. Eu acho que é muito diferente quando você tá. Eu nunca desfilei, gente. Eu tenho sorte de desfilar, mas não, né? Ai, Tatá, tem que desfilar. É muito gostoso, é muito bom. É, um dia a gente poderia. Eu mas acho, assim, quem sabe em cima de um carro, né? Eu acho que é uma experiência que é muito válida. Agora, você falou que a rainha de bateria não pontua. Ela não pontua. Caraca. Ela pode atrapalhar a escola, porque, sei lá, se, às vezes a rainha tá ali tão entertida e começa a sambar daquela sambadinha pra trás, eu já vi, né? E bate no mestre, pode atrapalhar ali a escola, mas ela não pontua. Tá, mas isso ela pode... tá ali pra mostrar a bateria, né? A rainha de bateria pra mostrar nos jurados ou pro público, sempre mostrando a bateria, enaltecendo a bateria, mas a rainha é mais um posto de... de trazer atenção para a escola, na verdade, uma né? Vitrine, que é muito assim, bonito de olhar, né? Aquela mulher e a mulher mostrando e enaltecendo a bateria que pontua e que é muito importante. Mas a rainha sozinha não pontua. Mas aí quando você fala de atrapalhar, ela pode fazer perder ponto, então, também. É, por exemplo, você tá com uma fantasia que tem uma cabeça. Tá. E a cabeça cai. Aí a escola pode perder ponto. Mas aí qualquer componente pode perder ponto. Então, se a sua cabeça... quebrou alguma coisa, você vai desfilar o desfile inteiro segurando aquela cabeça. Você não vai tirar a cabeça. Ai, segura aí a minha cabeça. Vai ter que não, fingir que nada vai ter tá que fingir e vai com a mãozinha aqui. Eu desfilei em 2007 pelo Salgueiro e a minha cabeça quebrou. E eu fui da metade pro final da avenida aqui, ó. E eu só ouvindo as pessoas, por que ela tá com essa mão na cabeça? Mas você vai segurando. Teve mais algum perrengue, assim, que você passou eu na acho avenida? Que todo mundo passa perrengue de quebrar sandália. De já quebrou salto? Já quebrou salto. E aí, fica na ponta do pé? Fica na ponta do pé. E também não tira a sandália, que perde ponto. Em adereço, já é costeiro, que é aquela asa. Até legal falar pra galera que ela não tem noção do quanto pesa, assim, tem costeiro de 30 quilos. Que hoje até que diminuiu muito, porque a galera já não vem com fazão por conta da defesa dos animais, o que eu acho muito válido, muito legal. Tá usando mais plástico, que é tão bonito quanto, e eu acho que esse é o caminho. Exato. Eu super concordo. Mas há um tempo atrás não tinha. Então vinha aquele costeiro cheio de fazão. Ah, tem 700 fazões, não sei o que, branco, não sei de onde. 40 quilos. E aí quebra, queima o corpo, machuca realmente. Aqui você deve acordar com uma... Acorda tudo. Bom que já vai teve um ano também, que eu desfilei com uma cabeça que era muito grande, assim. Ela tinha umas penas pro alto, era muito pesada. E ela tava apertando aqui nessa região, apertando muito. Aí meu olho começou a sair lágrima. Sem eu sentir, sabe, descontrolada. Aí eu tô ouvindo a imprensa. Ai, que linda, ela tá emocionada. Cara, eu tava chorando da pressão que tava. Eu falei, se não afrouxar isso aqui, eu vou desmaiar. Então tem umas coisas assim, quando você vai... Isso foi bem lá no começo, acho que o segundo ano que eu desfilei. Depois você vai pegando, meio... Aprendendo o que tem, o que não pode. Você protege, você bota ali micropore, cola um algodãozinho pra proteger as partes. Você já aprende onde machuca. Então você vai se protegendo. Mas no começo...
além de você não saber, ninguém te fala também, assim, é. Olha, enfaixa seu pé todo, que também é bacana, ali onde dá calo, para você não escorregar, para não machucar, para não cortar o pé. Então tem coisas que não são faladas que você vai aprendendo ali desfilando. Mas é claro que a galera que desfila desde pequena, e é isso que é muito legal de ver, que você vê as passistas ali, você vê criança com 3, 4 anos sambando absurdos. Ah, é tão lindo. Essas são as que realmente fazem a escola, né? A galera que desde de todas as gerações participam, elas obviamente sabem e vão se protegendo desse jeito. A gente que chega depois vai aprendendo. Sim. E você está falando da fantasia, vocês, rainhas, escolhem junto com a escola a fantasia que vai usar? Ou a escola que escolhe e passa para vocês? Vocês conseguem ter essa troca, assim? É, normalmente, assim, a maioria das escolas, o carnavalesco desenha a fantasia de acordo, geralmente, com a bateria, né? Porque conta uma história. Tá ali na vida contando. E assim, às vezes a gente não tem o conhecimento, não entende tanto, mas tem uma história contada perfeitamente na avenida. E a fantasia da rainha também vem compondo isso. Por isso que eu, todos os anos que eu desfilei, eu sempre peguei o desenho e fiz exatamente o que o carnavalesco desfilou. Tem rainhas que preferem mudar um pouquinho para ficar mais de acordo com o que a pessoa gosta. Sim. Acho que também pode ser, desde que conversado e não saia muito da, né, não saia do que o carnavalesco desenha, mas geralmente o carnavalesco desenha. Ai, legal. Tem profissionais que são muito tranquilos e falam: o que você gosta de usar? Você prefere biquíni? Você prefere um body? O que você sente à vontade? Aí você consegue fazer uma coisa de acordo com o que você gosta, mas também de acordo com o que a escola precisa mostrar na avenida. E esses, assim, como que funciona? Porque você já desfilou em mais de uma escola. Uhum. Como é que é pra mudar essa mudança de escolas? É convite? Como é que funciona? Eu nunca entendi isso. Eu achei que quando você desfilava por uma, você tinha que ir até, assim, sempre aquela. Como é que funciona? Eu acho que se você consegue sempre pela aquela escola, você constrói uma história muito mais bonita, com muito mais afinidade, porque é com o passar do ano, com os ensaios, com a sua frequentando a escola, e não é só a escola no ensaio. É, tem escolas que você consegue frequentar a comunidade. Eu, quando fui Rainha da Mangueira, consegui ter projeto social lá, eu conseguia frequentar, então eu conseguia estar mais ali dentro. Eu desfilei na Mangueira, eu acho que três anos como rainha, acho que 4 anos ou 5, eu sou muito ruim com nome, com data, assim. Mas é uma escola que eu consegui construir uma afinidade maior. A União da Ilha também, que eu vim 3 anos. Em São Paulo, eu desfilei pela Império durante 6 anos. Então você consegue construir uma história quando você fica mais tempo. Só que é uma coisa que não depende muito de você, porque tem uma cúpula, né? A presidência e tal. Geralmente, quando troca a presidência, troca todo mundo que estava ali. Sim. Desde a rainha até outros componentes. Às vezes não acontece, mas a maioria das vezes acontece exatamente como uma empresa, né? A pessoa assume, ela vem com a sua equipe. E aí muda. Mas a pessoa que consegue, a rainha, principalmente, que consegue ficar como a Sabrina, que está na Gaviões. Vila Isabel, na Gaviões, há muito tempo, não sei quantos anos, antes dela ser rainha, ela já desfilava lá. Uhum. E na Vila Isabel, mais de 10 anos, eu fui rainha antes da Sabrina lá. E depois ela sumiu, e a rainha acho que há 11 anos, só ficou afastada 1 ano. Constrói uma história linda e, assim, independente de ser rainha ou não, ela vai estar sempre com aquele carinho ali. Eu acho que isso é muito legal, é muito importante. Mas, claro que quando você sai da escola, você continua com carinho, mas aquela história não vai continuar, né? Porque você não está frequentando. É muito difícil você sair de uma escola e você continuar frequentando. Sim. Mas tem essa mudança por conta de quando muda, quem manda vem com todos os componentes ali, vem com toda a sua equipe. E em relação ao corpo, a gente sabe que você tem, né, super, não precisa nem falar. Há anos. Mas com o carnaval tem um preparo especial pro desfile? Agora que você não desfila mais, Eu sei que, né? Não, mas agora você ia desfilar. Então você tava preparando, assim, de um outro jeito? Então, eu não sou aquela pessoa mais... aquela pessoa assim que, ai, não, eu tenho que estar com esse shape assim, sem celulite, não sei o quê. Eu não tenho esse tipo de vaidade, eu nunca tive. Eu realmente tenho um estilo de vida saudável, eu sou muito caxias, mas não é só com treino e alimentação que eu faço 100%. Qualquer coisa que você me der, ah, vai fazer uma aula de, sei lá, de francês. Eu vou 100%, eu vou todo dia fazer aula, eu vou anotar, eu vou fazer não sei o quê, eu sou chata. Que signo você é? Virgem. Com ascendente em virgem, eu sou muito virgem, sou toda metódica. Metódica. E aí, eu já faço essa alimentação saudável e treino o ano inteiro. Eu não conseguiria muito mudar meu corpo perto do carnaval. Não teria muito o que fazer. Eu não sou muito de clínica, de estética. Eu tenho preguiça de ir. Acho que funciona super, mas tenho preguiça. Eu prefiro realmente fazer um treino ou algum outro esporte que eu gosto. Eu gosto de fazer pole. Eu prefiro usar meu tempo assim. Não que eu não ache que funciona. Eu acho que funciona, mas eu não tenho muito saco. E...
Então eu nunca fiz uma preparação específica. Tipo, esses projetos, tipo assim, ah, né? Não, eu vou. Embora às vezes eu olho meu corpo e falo, porra, tá uma meta, cheio de celulite, mas nunca fiz. Não, eu aviso. Mas sou mulher, gente. É, eu sou igual a todo mundo. Enfim, mas o que acontece com o carnaval é que você naturalmente, eu pelo menos, eu sempre dou uma emagrecida. Porque os ensaios são pauleira. E é uma outra atividade que eu não tô acostumada durante o ano. E é completamente diferente. Já teve anos que eu falei, não, eu vou, eu não corro. Eu falei, não, eu vou correr porque eu quero estar com gás, eu acho que a corrida vai me trazer. Aí eu corri e tal, que eu nem gosto. Mas chegava lá para sambar no ensaio, cansava do mesmo jeito. É um tipo de exercício que é só sambando. Eu não sei se é por conta do salto, ou tem a adrenalina de você estar ali, ou porque você samba muito e para, e é tipo um hit. Então eu só conseguia melhorar a minha qualidade cardiovascular sambando mesmo nos ensaios, até não só pelo fato de você estar ali com a comunidade é importante, mas pelo fato de você ter resistência. Se você observar, tem meninas que fazem aula de samba e estão muito bem, mas quando chega na avenida não consegue, cansa, porque falta esse treino de estar na quadra, que eu acho que não tem outro esporte igual, tem que ser ali sambando. Sim. Então, naturalmente, eu dava uma emagrecida, assim, de 5, 6 quilos. Teve carnaval que eu fiquei até mais magra do que eu gosto, porque daí eu fiquei muito seca e fiquei com aquele aspecto de muito atlética, que eu olhando depois achei feio. Mas não foi uma coisa que eu quis secar por causa do carnaval. Acontece que eu desfilava em São Paulo, no Rio, acabava emagrecendo. E aí, como tem um pouco a gordura, ficava seca demais. Você tem mais facilidade pra isso. Eu tenho mais facilidade pra emagrecer. Aí secava mais e esteticamente eu não achava bonito, mas é uma coisa que não tinha muito como evitar. Mas talvez se eu fizesse um projeto, não, eu vou aumentar o peso pra depois perder, desse certo. Mas eu não tenho essa vaidade. Uhum. Tipo, a minha vaidade é, não, eu quero estar nos ensaios, eu quero ter resistência, eu quero conseguir chegar até a avenida bem, o final da avenida bem, cantando e feliz. Mas o meu foco é mais esse do que a parte estética. O corpo acaba sendo consequência, né? E além do... Ai, desculpa, não, me quebrar. Eu ia perguntar, que você falou que faz várias outras atividades, além da academia e do poli que você sempre posta, o que mais que você faz de esporte? Tem mais alguma coisa? Agora, no momento, eu tenho feito só a academia e poli. Quer dizer, no momento, eu tenho feito ruim, porque eu tô com essa lesão aí, só que eu não respeito tanto. Eu vou lá e faço só do lado direito, que eu machuquei o lado esquerdo. Aí eu faço poli só do lado direito, aí daqui a pouco o meu lado direito tá... Aí o cotovelo tá ruim também, porque eu tô exigindo muito de um lado. Mas eu meio que sou viciada, assim, não é nem bom falar essa palavra, mas eu preciso de alguma atividade durante o dia. Mas aí o poli faz com que eu faça umas aulas de flexibilidade, que não é o alongamento que a gente conhece na academia, né? É uma aula de flexibilidade, que eu quero um alongamento, tipo, na negativa, mais do que o possível. Eu acabo treinando muito isso. E aí isso às vezes machuca mais do que o... machuca. Né? Lombar, não assim. É tão saudável, sim. Ai, meu Deus. Não, mas olha, de verdade, as pessoas falam, ai, quem tem músculo e tal, não tem mobilidade, não. Você é a prova que isso não tem a ver. Então, eu tem. Acho que se fizer um trabalho em conjunto, você não perde. Eu comecei lá atrás, quando era tudo mato, ninguém sabia, eu não fazia. Eu chegava na academia e eu sempre tive muita força. Eu botava o peso para fazer um agachamento, por exemplo, que é o exercício que eu mais gosto, e saía agachando com 180 quilos, que é pesado. Hoje em dia nem faço isso, nem tenho essa força, mas eu tinha quando era nova. E não fazia mobilidade, não aquecia, porque a gente não tinha esse tipo de informação. E no dia seguinte ia lá e treinava pesado de novo, porque eu não tinha essa pretensão estética, mas eu tinha essa pretensão de, ai, meu treino vai ser melhor amanhã. Ai, eu treinava em uma academia que só tinha homem, que é até perto aqui de onde a gente tá, que chama Radar. Ah, não, amanhã eu vou treinar com fulano, eu vou treinar mais pesado que ele. Eu tinha essa coisa da competição, porque eu vim do esporte. Então eu treinava pesado todos os dias e fiquei fazendo isso durante uns 10 anos e eu nunca tive evolução estética, continuava, eu não pesava nem 50 quilos, era bem magra. E também não me alimentava tão bem. E hoje em dia é completamente diferente. Eu tive que fazer um trabalho novo, porque eu não conseguia nem botar a mão no chão, não tinha flexibilidade nenhuma, mobilidade nenhuma. A minha mobilidade não é tão boa, porque é articular, é mais difícil de conseguir. Eu consegui melhorar muito a flexibilidade, que é da parte muscular, treinando, e realmente treinando assim todo dia, porque eu perdi muito. Então, sim, você consegue evoluir, né, fazer musculação e ter flexibilidade e mobilidade treinando junto. Não foi o meu caso. Uhum. Eu tive que fazer um trabalho, porque lá atrás eu não sabia disso, e ninguém sabia. Eu acho que é de uns anos pra cá que a galera começou a fazer mobilidade, sabe que isso é muito importante, cara. A gente começou a ter acesso também a essa informação, né? Acesso a essa informação. Acho que, não, e os estudos mesmo. Eu vejo até profissionais, assim, que começaram lá comigo antigamente, que são excelentes profissionais hoje, também não faziam. E é por isso que a galera dessa geração
tem muita lesão, já operou, se machucou, que eu acho que a galera dessa nova geração que começou agora vai evitar muito com a informação que a gente tem aí. Nossa, então, é verdade, faz sentido. E quando que o bichinho te picou, assim, o bichinho da academia, dos treinos, de treinar pesado, quando você viu que você realmente estava curtindo aquilo? Porque eu tô esperando até hoje. Esse bichinho não veio. Esse momento acontecer. Esse momento. Falaram não, assim, mas... ó, vai, quando você tiver... Uma hora chega. Ah, o bichinho me picou, viu, 30 gente? 30 anos. Te picou dizer, já. Picou. Ah, é, Bruna? Eu vou te expor aqui. Pode expor. Eu expor sabe já. Por quê? Porque ela... Tudo... Ó, a Bruna aqui, ó, é do dinheiro. Tá aí apostou com umas amigas. É, conta. Que eu ia treinar desde o dia 4 de janeiro. Treinar um mês seguido, assim. E aí, óbvio, a gente podia folgar 4 dias, a gente escolhia o dia que a gente queria folgar. E aí, a gente todo dia, pelo menos meia horinha de treino, teria que ter. E aí, eu comecei aí no primeiro momento. Como é que você prova isso para as suas amigas? A gente tirava foto do... Ah, do, tira foto. Mas é relógio, legal isso aí, hein? Muito. E, ó, valendo dinheiro. Valendo dinheiro. Não, gente, valendo dinheiro é melhor ainda. Se a gente perdesse uma, não boa. Fosse, uma tinha que pagar para outra. E era São quantas amigas? São 3. Quem perdeu? Gente, quem teve ninguém essa ideia? Perdeu. Ninguém vai perder esse dinheiro, ninguém, né? Vai perder, porque a gente quer. Mas é muito legal. E a gente começou a curtir. Aí, tipo, no começo foi difícil. Porra, é ruim. Tem que ir lá. No começo, aí no, como na primeira tudo no começo semana é ruim, né? foi agora eu tô sentindo falta. Eu não treinei ontem e hoje. Eu tô sentindo falta. Eu tenho uma academiazinha em casa. Você pode ir lá qualquer hora, porque é 24 horas. Grafite, você pode ir lá. Meu Deus, eu vou. Juro, meu Deus, você pode ir. Você já treinou, gente, hoje? Eu já treinei cedo. Mas treinaria comigo de novo? Treinaria com você de novo. Eu quero ir também! Que imagina a gente... Você não vai. Toda vez que eu vou na academia, chove. Menina. Não sei o que acontece, juro, eu posso, aí todo mundo vai chover. Ah, mentira! Na hora, pra... Uhum. Mas aí... Mas é à noite, tudo bem, né? É, tudo bem chover. Não, assim, de verdade, eu gosto... Na verdade, eu já mudei na minha cabeça de que não adianta eu gostar, não. Eu preciso fazer por saúde. Sim. É, tem... Então, eu acho acabou. Que essa é a chavezinha que tem que virar. Eu não tenho escolha. Porque, assim, por mais que vira um hábito que você gosta ali, eu acho muito difícil. Olha que eu amo musculação, mas eu não acordo com vontade. Ai, que legal, eu vou lá treinar, vai ser não. muito legal. Eu não acordo, eu não tenho essa vontade. Então, a gente tá... A moça, ela não tem essa vontade? É. Tá tudo bem. Mas quando eu chego, quando eu tô... Eu tenho disciplina, não é... Eu não tenho... Ai, eu morro de vontade de treinar. Mas eu tenho a disciplina, eu vou fazer e pronto, acabou. E realmente eu vou e faço. Mas aí eu acho que quando chega, você tá ali, aí você entra naquele estado de... Né, você tem que se dedicar, e você já tá se lá, sente, né? Bem depois. Eu acho que vale a pena. Tipo, hoje, eu acordei 6 horas pra ir cedo, porque eu tinha uns compromissos, pra não deixar pra ir depois, que eu não sabia se ia dar tempo. Acho que eu falei, ai, vou acordar 6 horas da manhã pra fazer, pra treinar, gente. Hoje treino que eu acho mais chato, que era glúteo. Falei, nossa, treino mais chato. É um saco, claro que é. Mas eu acho que se você falar, não, eu vou... Como tudo na vida, a gente tava falando antes, a Tata falou, tem que botar como parte das coisas que você faz que são importantes. Exato, exatamente. Não é que é legal, é importante como trabalhar, como você cuidar da sua família, como você cuidar do seu dinheiro, dos seus filhos. Ali, e é cuidar, né? De você. Sim. Você tem que inserir ali no melhor horário que dê. E acho que não precisa ser... De domingo a domingo, não precisa. Você pode botar de 3 dias, né? E depois, se você mudar o objetivo, você vai inserindo mais dias. Mas você tem que praticar alguma coisa, tem que ter um esporte. E o que eu falo, se tá... O que eu falo, não. Uma das minhas amigas que tá fazendo esse desafio comigo falou, cara, se você já vai pra academia, já tem esse... Já tem que ir pra fazer o desafio, tem uma abelhinha. Tem que fazer o desafio... Pô, se dedica, você já vai perder pelo menos meia hora ali, você fala... Dá o seu melhor, dá, né? Dá o seu melhor, se dedica, vai ali, já tá ali, não vai jogar essa meia hora fora. Exato, aumenta mais um pezinho, vai aumentando a quantidade de tempo. Eu acho que esse é o pensamento mesmo, a melhor coisa. Exato. Eu tô tentando ainda, mas aviso vocês. Não, porque eu tenho 2 filhos, né? Aham, sim. Então, a lombar... Não, precisa, que você vai pegar no colo, vai não sei o que. Você precisa ter essa... Precisa muito. E se eu fico sem treinar, dói a lombar. Eu falei, não dá. Eu preciso... É questão de... É, uma proteção. É, e bem-estar, né? Então... É, eu acho que traz um bem-estar. E assim, o fato de você... Tem vários pontos, né? O fato de você, cara, conseguir... Tu vai terminar o mês e falar, pô, eu treinei o mês inteiro. Cara, a satisfação que dá e o sentimento de que você consegue fazer isso... Que é chato, tudo bem que você já entrou nesse estágio de gostar, mas ali todo dia, daqui um ano, não sei o quê, você vira uma chave na sua cabeça que você sabe que você é capaz de qualquer coisa que não está relacionada à atividade física. É. Então, a musculação, a atividade física trouxe pra mim, eu tive vários momentos muito difíceis na minha vida. Eu vim pro Rio com 15 anos, sozinha, eu passei muita dificuldade, mas eu já fazia esporte. E eu sempre
conseguir vencer as barreiras através do esporte. Então isso me trouxe um sentimento que faz acreditar que eu posso conseguir qualquer coisa. Pode não ser hoje, como por exemplo desfilar. Eu achava que eu ia conseguir, mesmo com o tendão rompido. Não, eu vou conseguir, eu vou não sei o quê. Que esse é o meu pensamento. Eu não consegui, mas eu não consegui hoje. Num próximo desfile, num próximo... Lógico que eu tenho que ter essa cabeça também de recuar, que hoje eu tenho mais velho, antes eu não tinha. Mas eu sei que tudo que eu colocar na minha cabeça e me propuser a fazer em relação a qualquer outra coisa que não está relacionada à academia, à musculação, ao corpo, eu tenho certeza que eu vou conseguir. É isso. Caraca. Eu acho que a atividade física traz muito esse sentimento. Uhum. Qual foi o esporte que você começou, que você falou que quando era eu mais jogava nova? Vôlei, uhum, pelo meu estado. Eu sou de Mato Grosso do Sul, aí eu jogava vôlei pelo estado. De quadra? De quadra. E eu era meio de rede e eu comecei a fazer musculação por conta do voleibol, né? Que eu precisava ter mais impulso, que eu não sou, eu tenho 74, então as meninas eram mais altas. Mas logo depois eu parei de jogar vôlei, só que a minha mãe estava fazendo musculação e eu tinha pouquíssimo tempo com ela. Minha mãe sempre trabalhou muito, né, para sustentar a gente e tal, e aí eu estudava e já trabalhava, e aí o tempo que a mãe me levou para academia era o tempo que eu podia ficar com ela. Eu falei, ah, eu vou. E aí eu ia com ela, com 12 anos, de família, e já então fui me apaixonando. Assim, hoje a minha mãe, não consigo levá-la nem pra academia de casa, que é só subir a escada. Não consigo, mas vou conseguir. Não, ela vai. Ela, não, como vai. É o nome dela? Ledir. Dona Ledir. Mãe. A gente vai aí hoje, ela tá lá? E vai treinar, tá em casa. A gente vai aí hoje treinar com a senhora. Já põe a roupa de treino e espera a gente. Vai de fora. Já põe, pega o pré-treino. Imagina, gente. E em relação agora a essa disciplina que você falou, que tem... Eu sei que a alimentação vira uma consequência também de tudo. Mas, assim, é verdade a questão dos 40 ovos por dia? É verdade. Todo é dia? Verdade. Todo dia. Mas eu como só a clara. Como poucas gemas. Então são 40 claras, né? Não são 40 ovos. Tá, inteiro. Mas aí assim, é clara com clara, clara com clara e clara, clara com clarinha. É, não que é? É. Omelete de clara, clara cozida, clara no... Não, e eu faço só cozido. Quando eu quero fazer uma coisa diferente, aí eu faço um omelete, alguma coisa, mas eu não... O meu paladar ficou tão adaptado que eu não sinto falta. E eu realmente gosto. Eu tinha não um... enjoa? Eu não. Você não coloca nem eu um já enjoei assim? De outras coisas, assim. Oh. Eu já tive a fase que eu comi muito atum, que era prático e na época era barato, hoje em dia é super caro, mas era baratinho, R$2, um era atum. Aí já tive a fase do frango, da tilápia, todas as outras coisas eu enjoei, mas o ovo eu nunca enjoei, e o ovo é muito prático, e a digestão, pelo menos no meu corpo, é muito rápida, muito tranquila. Eu não fico com o estômago inchado, ou com gás, ou me sentindo mal, então... Cara, eu gosto mesmo de ouvir. É, assim, seu corpo não vê outra coisa. Ele vai falar, olá, ovinho de novo! E às vezes é muito engraçado que eu falo, não, hoje, sei lá, tem alguma comida diferente. Eu vou, ah, eu vou comer. Ou quando eu tô viajando, eu falo, eu vou experimentar a comida de tal país e tal. Eu vou com essa... Porque eu não sou, tipo, dessa coisa. Ah, não, vou perder meu corpo. Eu não penso assim, de verdade. Eu falo, não, vou experimentar. Mas aí chega na hora, eu não consigo. Meu paladar meio que rejeita. Tá acostumado. Acostumou muito. Aí eu falo, você consegue fazer um ovinho cozido? Em qualquer lugar que eu vou. E sempre vai ter um ovinho cozido, né? Sempre tem. Em qualquer lugar. Uhum. Tá, mas de manhã, você acorda e come quantas claras? 8. 8 claras de manhã. Com o quê? O que mais, Se eu já tiver feito cardio, eu como com batata doce. Às vezes, quando eu não fiz cardio, eu não treinei, aí eu não como carboidrato. Mas 99% das vezes eu já fiz, porque eu acordo e faço. Eu tenho um transporte do lado da minha cama. Você vai ver hoje quando você for lá em casa. Então, um transporte do lado. Eu vou mesmo, tá? Que é colado na cama. Calma. Juro. Pera. Eu vou mandar uma foto pra vocês. Mentira. É colado, assim, não tem nem espaço da cama. Eu acordo, escovo o dente, faço xixi e o transporte. Tá vendo? Acho que é isso. A gente tem que é melhor, porque eu não gosto de cardio. Eu acho cardio chato. Eu também não gosto. Então eu já faço cardio logo. Tá. Boa. Quanto tempo? Faço uma hora. Uma hora. E aí eu como 8 ovos e batata doce. E café? E café. Café. Não. Uma frutinha, não? E como uma fruta, como mamão, banana, melancia, o que tiver em casa. Morango, mamão, o que tiver em casa. Tá. E aí tem um lanchinho da manhã? Então, e aí todas as outras refeições... É igual. E aí, geralmente, eu já saio de casa de manhã e só volto à noite. Então, eu levo a marmita ali com 5 ou 6 refeições exatamente iguais. E aí, é muito difícil eu levar fruta. Só se for banana. Às vezes, a minha mãe põe um melão, alguma coisa assim. Mas como é muito calor aqui no Rio, mesmo dentro da marmita, eu fico meio assim de levar fruta. Eu adoro salada, legume, verdura. Mas na rua é meio difícil. Uhum. Então, às vezes, a primeira refeição eu faço com fruta e a última eu faço em casa quase sempre. Quando não tô trabalhando, viajando, aí eu como uma boa salada, com legume, com bastante verdura. E aí eu não como ovo
Às vezes. Aí eu como um... Às vezes. Adorei essa pausa dramática. Às vezes. É, porque às vezes eu faço... Às vezes tem outra coisa, tipo, tem um peixe. Ah, não, o Belo fala, tem, eu comprei salmão pra gente, ele gosta de fazer um salmão no forno, vou fazer. Aí eu falo, nossa, mas eu tô com vontade de comer um ovo. Salmãozinho com ovo. Um omeletinho. Vai e faço um omelete. Então, então não tem isso. E quando quer ter um jantar romântico? Ovo. Também. Não, aí o Belo faz esse salmão que ele faz lá apimentado no forno. Aí dá pra... Com... Aí, eu sempre... aí eu não... Não, aí quando... Inclusive, amor, faz muito tempo que você não faz. Faz mas... hoje, ó, a gente mas... treina. Eu acho que você pode fazer pra boa hoje. É gostoso o salmão dele, bem gostoso. É. E assim, já faltou ovo na sua casa? Você só vê no dia, tipo, ficou já. Desesperada. E aí? Não, e eu sempre vejo, eu sempre sei que tem, só que lá em casa... Tem fase, assim, sempre tem muita gente. E tem vezes que tem muito mais gente do que eu tô acostumada. E às vezes tem gente que não sabe muito que aquele ovo, se tiver só aquele, é meu. Não, é pra encostar no ovo, gente, tá? Fica o recado. Fica o recado. Foi lá na casa dele, só tem 3 ovos, 4, só tem 8 ovos. Não mexe, mexe. Não mexe, mas acontece. Tipo, eu olho à noite e falo, ih, amanhã eu vou ter que comprar ovo. Mas tem pra de manhã. Já olho, tem pra de manhã. Tem uns 10, tem 20. Que 20 ovos na minha casa é muito pouco. Eu já fico, ai meu Deus, não tem ovo. Uma caixa daquela que vem 32. Você nossa, compra só assim? Tem uma caixa. Não, eu compro, tipo, várias caixas. Ela tem uma granja. Onde você guarda aí? Onde que é? Tem um estoque dentro. Tem uma geladeira só de ovo. Só de ovo. Porque pode ficar fora da geladeira? Pode, mas não é muito indicado. Estraga muito, né? Se tiver muito quente, estraga muito. Por isso que estragou o ovo que a gente trouxe aqui. Ai, que... A gente trouxe ovo pra você. Eu não trouxe você o não meu. Você não trouxe marmita hoje? Trouxe. Cadê essa marmita? A marmita tá no eu carro. Quero. Ah, tá no carro? Tá no carro. Ah, achei que você ia trazer. Eu não sei nem por que eu não trouxe pra cá, que eu também não sabia que a gente ia um pouquinho longe. Mas tem lá, vai. Tem acho que 4 marmitas de ovos. Eu acho que o seu corpo não sabe quando é de dia, quando é de tarde, quando é de noite. Porque começa sempre a mesma coisa. Né? Gente, que o meu corpo sabe que vai acordar, vai ter. Eu amo ovo também de manhã, né? Uhum. Um ovinho, uma mãozinho. Mas é só ali também que tem. Pão com ovo. É. Pão, ah, pão assim, com ovo não. É ótimo. Não, eu não. Eu não como quase, mas se tiver, sei lá, tô num hotel e só tenho pão com ovo, eu como, não tem problema, não me faz mal, não sinto mal. É porque mas... você tem uma disciplina muito não tem um ótima problema em todos com... os outros, as outras refeições. Tenho nada contra pão. Não... Mas assim, quando você sai, sei lá, come um pão ou um chocolate, enfim, você sente já o seu corpo diferente? Você já vê uma diferença de digestão, sei lá, barriga? Assim? É, alguma coisa... Então, é... Assim, fora do que eu como, tipo, uma coisa, sei lá, um chocolate, não como. Tá. Porque eu não tenho vontade, não é porque gosto. Eu não poderia. Eu perdi essa coisa. Mas quando eu como alguma coisa, receitas que eu faço, eu tenho Cozinha Saudável da Gra, que eu faço umas receitinhas, que é mais pro pessoal de casa, pra tentar trazer essa galera pra vida saudável, e muitas vezes eu não consigo. Não, de vez em quando eu consigo. Não, às vezes eu consigo. Às vezes tem coisas que ficam boas, e aí eu como aquilo que é saudável e tal, né? A gente tem muita coisa hoje em dia, né? Ai, sim. Que dá pra fazer, mas só isso, mesmo sendo saudável, tipo, eu faço uma cheesecake sem lactose, sem glúten, meu estômago já fica esquisito. Já sente, ele, né? Não que eu engorde ou nada, mas eu já fico diferente, assim, já fico... Com uma sensação diferente, sabe? Sim. E tu toma uns drinks, assim? Cervejinha? Eu nunca bebi. Nunca bebeu? Nunca. E, não, e aí não tem nada a ver com ser saudável, nada. Eu nunca... Eu acho que quando eu tava na época de bebê, assim, adolescente e tal, naquela... Eu tava na correria, porque eu já tava morando sozinha e eu precisava trabalhar. E aconteceu muitas coisas. E eu não tive essa fase da minha... Por isso que hoje eu falei com vocês mais cedo, que hoje em dia eu... Quero aproveitar a vida, porque a vida passa muito rápido, porque muitos momentos que eu poderia ter aproveitado, que eram fase, hoje eu vejo a minha irmã que é mais nova, ai, saindo com as amigas, eu não tive essa fase na minha vida, eu sempre trabalhei, e eu fazia faculdade aqui no Rio, e eu tinha 2 empregos, depois eu comecei a dançar, então eu não tive um momento de, ai, vou sair ali pra curtir, nunca aconteceu, então eu acho que eu não passei por esse momento de, ah, vou tomar um drinkzinho, e fui ficando mais velha, acabei não experimentando, e nunca rolou. O que, que você já trabalhou nessa época? Eu trabalhei em concessionária, vendia carro, trabalhei em loja de sapato, loja de roupa. Eu era péssima vendedora, porque eu não sei mentir. Aí a pessoa fala, tá bom, essa roupa fala. Não. Muito boa. Eu era a pior vendedora da loja que eu trabalhava. Era ruim, era ruim. Não, pega essa aqui, acho que essa vai ficar melhor. A minha gerente falava, você não pode falar, você tem que falar que tá ótimo. Eu falava, eu não consigo. Não posso mentir, cara, eu tenho que falar a verdade. Mas isso novinha? Novinha, com 16. E eu fazia direito no fundão. Aí eu ia de bicicleta. Eu morava aqui em Copacabana, que é perto daqui de onde a gente tá. Uhum. Eu ia pra ilha, que é super longe de bicicleta. Aí eu fazia faculdade, saía de lá 1 hora. Aí eu vinha pro shopping, que é aqui perto também, trabalhava no shopping. E trabalhava na concessionária de final de semana.
Nossa Senhora. Então era de segunda a sexta, roupa, vendia roupa. Uhum. E depois concessionária. Concessionária. Meu Deus. E ainda estudava à noite? De manhã. De manhã? Estudava de manhã. E aí, nesse meio tempo, academia e esporte? Então, aí você perguntou que eu já trabalhei. Aí eu já entreguei marmita, entregava marmita também. E aí, academia, eu comecei a treinar aqui. Eu já treinava na minha cidade, né, com a minha mãe, mas quando eu vim pra cá, eu parei um tempo por conta de condições financeiras. Mas aí, tinha uma academia que era muito perto da minha casa, que é essa academia que chama Radar. O dono falou, eu queria treinar, custava R$60, mas eu não tinha. Ele falou, se você limpar a academia depois que fechar, você pode limpar a academia e treinar. E aí, a hora que você quiser, né, de madrugada, mas você tem que entregar a limpa. E aí, eu fiquei uns 6, 7 anos fazendo isso. Caraca! Limpava a academia, que era um clube, e treinava nessa academia. Quando que foi a virada de chave da sua vida? Assim, até da independência financeira? Então, acho que eu fiquei... Foi quando eu comecei a dançar no Chacabum, que foi nessa época, com 17, eu conheci um empresário nessa academia, porque daí eu limpava a academia, treinava. E muitas vezes, quando eu saía, já tinha gente chegando. E ele treinava de manhã. E aí ele viu meu perfil, ele chama Levi. Ele falou, ai, a gente vai fazer um concurso de um grupo chamado Chacabum, mas eu não conhecia. Nunca tinha ouvido falar, porque já fazia sucesso aqui no Rio, mas na minha cidade não fazia. E eu não conhecia muita coisa aqui no Rio, porque eu não saía, não fazia nada. E ele falou que ia ter esse concurso, falou que eu tinha um perfil, porque ele queria uma mulher morena, de cabelo comprido, não sei o quê. Só que eu falei pra ele que não jamais teria coragem de participar de um concurso. Eu falei, não, concurso de forma alguma. E ficou por isso, não participei. Aí continuei, eventualmente eu encontrava ele, que ele chegava pra fazer aula de spinning nessa academia. Eu tava trancando, ele já tava chegando, cumprimentava ele, ganhou uma menina, entrou. Eu até vi na TV, no Gugu, em alguns programas. Aí ele teve um problema com essa moça. E eles brigaram, aconteceu alguma coisa, e ela saiu. E aí ele me encontrou no dia e ele falou, cara, você não foi participar. Eu falei, não, eu tenho vergonha. Eu não tinha... Ele falou, não, mas a menina saiu e amanhã a gente tem dois programas de TV. Gente. Raul Gil e... Era o H, quando o Luciano Huck ainda tava... Acho que vocês nem pegaram isso na Band. Não. Não. Vocês nem... É muito, não. Muito, muito lá atrás, gente. Mas o Raul Gil... E o Raul Gil. Aí eu continuei falando, não, não. E eu tava com o aluguel super atrasado. E eu já passei por várias situações. Assim, já fui despejada, aqui no Rio, várias situações muito ruins. E eu tava com o aluguel atrasado. E o inquilino falando, se você não pagar o aluguel, eu vou botar suas coisas pra fora. E já tinha acontecido isso comigo. E eu falei, pô, se acontecer de novo, eu vou ter que ir embora. Não vou ter como ficar. Aí ele falou assim, é R$200, 100 cada programa. Eu falei, R$200 só pra dançar ali no programa... Rapidinho? Ai, nossa, que calma ele dá. Eu queria levantar, sair correndo, me jogar no mar. Nossa. Aí eu falei, ah, é legal. Aí ele falou, você sabe a coreografia? A gente nunca tinha ouvido a música. Eu falei, sei, eu sei a coreografia. Eu sei, eu já conheço. Ele falou, então tá, a gente viaja hoje à noite, programa é amanhã de manhã. Eu falei, tá. Porque, assim, não você fiquei com medo. Hotel. Porque no hotel, a noite inteira, com um menino que era dançarino, eu falei, pelo amor de Deus, eu não sei nada, eu não conheço a música. Ele foi muito solícito, ficou a noite inteira me ensinando a coreografia, que eu errei toda no outro dia, porque o programa era ao vivo, o H era ao vivo. E eu fiquei muito nervosa, nunca tinha feito televisão, nunca tinha passado pela minha cabeça fazer nada de dançar, de televisão. Era um shortinho que eu nem usava. Hoje em dia eu tenho muita liberdade com o meu corpo, mas na época, eu vim numa cidade que só usava bermuda. Quando eles me deram, eu falei, meu Deus, eu errei tudo. Se você põe no YouTube, eu tô com uma cara de louca, assim, de medo. Desesperada. Errando tudo. Nossa. Mas tem coisas tinha mais gente que acontecem de grupo. É, dançando com você? Não, era de dançarina, era só eu. E aí, esse menino que me ensinou, que era o Nen, dançava também. E tinha o Marcelo, que era o cantor, que deve ter sido o que fez o show no teu casamento. E a banda foi... Não, não teve banda, não. Foi playback. Mas assim, tem coisas que só Deus explica, né? O Luciano Huck me adorou. Eu acho que ele ficou com pena de mim, certo? Não sei o que passou pela cabeça dele. Mas eu acho que foi o fato de ser curioso. Eu era diferente, eu já era definidinha, tinha um abdômen definido, eu era diferente. Aí ele foi, tocou na minha barriga e falou, nossa, esses quadradinhos, que diferente, eu nunca vi. Mulher assim, não sei o quê. E ele só falou comigo. E eu só não falei nada, porque eu tava morrendo de vergonha. Eu já sabia que eu tinha errado tudo, mas... O empresário falou, cara, eu não sei o que você tem, você tem uma luz, o cara só veio falar com você. E o grupo ainda não estava habituado a fazer televisão, então foi importante esse momento. A recepção foi muito boa, e a gente fez o Raul Gil, daí não foi ao vivo,
Em seguida, o Raul Gil fez a mesma coisa. Ele foi, tocou na minha barriga, brincou, não sei o quê. Aí já me chamou pra fazer um quadro que tinha na época, que chamava Banquinho. Que ele só chamava o pessoal que era mais famoso. Que era, eu não era famosa, não era nada. Aí ele falou, não, eu quero você no Banquinho. Eu já participei do Banquinho, assim, da primeira vez. Aí o empresário falou, não, eu quero você dançando. Eu falei, quanto que você paga? Era R$100 por show. Que pra mim era muito surreal na época. Eu só fazia show no final de semana. Ou seja, eu continuaria fazendo faculdade, que eu consegui terminar. Continuaria trabalhando, sairia só de um emprego. E ainda ganharia esse dinheiro no final de semana. Porque durante a semana, você lembra quanto você ganhava? Ganhava roupas? R$600. No mês? Por mês. E o da mais E tinha a comissão de vendagem, mas eu vendia muito mal. Eu era muito ruim mesmo. Eu nunca vendia nada. Então eu não tinha comissão, não tinha gente, essa loja era muito legal, essa era uma loja que estava estourada aqui no Rio, tinha música, era Gangue que chamava. Ai, é do Sul essa loja. Ah, eu nem sabia. A Gangue, é, ela... Que tinha ela aquela música que vestia, que deixava a bunda em pé, não sei o que, tava muito em alta. Ah, então eu não sei se é a mesma, mas ainda tem Gangue lá no Sul. Ai, aqui não tem. Não sei, era de calça, mas calças que vestiam super bem e tal, deixava Será a bunda bonita. Ser? Nossa, não E eu lembro. Era péssima, eu todo mundo vendia muito bem, porque tava em alta, mas eu não vendia. Então eu logo saí desse emprego. Nossa, mas tem coisa que não explica. Gente, tem era pra ser. Tem coisa que não explica. Porque nem quando eu era pequena, nem em nenhum momento da minha vida eu projetei a minha vida pra isso. Pro lado artístico, assim. Lado artístico, nunca, nunca. Eu fiz direito porque eu queria prestar concurso público, porque eu queria uma segurança financeira. Embora eu gostasse muito, gosto até hoje do direito, acho que eu continuaria, né? Eu consegui terminar. Acho que trabalharia com isso porque eu gosto. Mas o que me... chamava atenção era o fato de ter uma segurança financeira. Eu falava, não, eu nunca mais quero passar necessidade, eu nunca mais quero não ter o que comer, ou não ter onde dormir. Então era isso. Uhum. Mas eu acho que Deus, ele nos presenteia de formas inesperadas, eu acho que a gente tem que estar sempre aberto para receber. Não, não foi parte do meu sonho, eu não sonhei com isso, mas hoje eu só posso, eu não tenho coragem de pedir nada, eu só levanto a mão pro céu e agradeço todos os dias, eu nunca peço nada. Nossa, que demais, né? Eu tô amando falar com você, sério. A gente tem um quadro aqui, que é, como você é muito boa nesses conselhos, você fala muito bem, a gente abriu uma caixinha de perguntas no nosso Instagram, que é Conselhos Fitness com Graciane Barbosa. Amo, gente. E aí, a galera mandou uns aqui muito inusitados. Que responsa. A pergunta aí, era vamos assim, ver. Qual conselho você pediria para uma musa fitness? É, essa era a pergunta aqui, ó. Vamos ver o que a galera mandou. Como pegar gosto para malhar perna? Gente, acho que a Tata aqui escreveu. Não, é um homem. Eu odeio e a minha mulher fala que gosta de bumbum grande e eu não tenho. Ah, ou é mulher também, né? Não sei. Diz que esse ano saiu um monte de reportagem falando que é o ano do bumbum na de nuca. Homem, na nuca, mas é de homem, não é de mulher. E os meninos na academia estão se dedicando total, assim. A bunda. E o mais triste é que os homens começam a treinar a perna e eles treinam poucos meses e a bunda fica linda. E a mulher malha a vida inteira e demora anos pra ficar com a bunda bonita. É muito surreal. Mas eu acho que olha, treinar perna eu acho mais cansativo do que superior. Mas é o treino principal, porque dá força pro corpo inteiro. São os maiores músculos, né? São os maiores músculos. Vai liberar mais GH, vai liberar mais testosterona. Então, se o cara você quer ter um peitoral, um maneiro, uma dorsal legal, um bíceps, tem que treinar perna pra ter força. E um tá ligado no outro. Ligado é o que segura, outro. Né? E assim, eu acho que vai vencendo esse negócio de não gostar quando começar a ver que tá dando uma resposta, porque eu acho que isso funciona muito, Sim. né? Não é só a saúde, a gente quer a parte estética. Você olha no espelho, você melhorou, isso vai te incentivar a continuar. Sim. Então, e qual continue. Que é qual é o melhor assim, exercício para fazer pro bumbum na nuca? Agachamento? Eu mesmo? Ainda sou, embora eu faça exercícios isolados e tudo, acredito no exercício isolado, eu acho que o agachamento, se for para escolher um, é o agachamento. Boa. Com quantos quilos você faz? Ah, hoje eu tô fazendo com 5, voltando a treinar, tô agachando com 10, com 20 quilos. Não, mas o máximo assim que você já agachou? Ah, eu acho que uns bons tempos com 220. Ah, eu tô por aí. Ah. Meu Deus, menos. Então hoje, lá em casa, menos, tem uma base não, de agachamento. É que hoje você não sabe meu joelho. É que hoje, especificamente. Hoje, não. Hoje, só hoje. Só hoje, amanhã eu já vou. Não trouxe minha creatina, não. Tem também, né? Deve ter creatina. Tem creatina na minha marmita. Tem creatina no meu quarto. Tem em todo lugar. Na marmita? É porque eu tomo creatina depois do treino e tomo sempre com algum carboidrato, então tá na marmita. E eu divido, eu tomo três vezes. Tá. Durante o dia, eu vou dividindo. Tá.
Como seguir uma alimentação saudável? A gente sabe que você come até marmita estragada, mas não sai da dieta. Conta pra gente o segredo. Olha, porque o nível da sinceridade é tanto que o dia que tava azedo, não foi um dia só, também vou falar, acontece de azedar. Mas será que hoje, tá lá na térmica? Tá na térmica, mas tá nesse sol, né? Não sei. Depois filma aí e conta pra nós. Eu quero ver você abrir. Mas o ovo é raro estragar, por isso que eu gosto de ovo. Pra estragar o ovo tem que ser marmita de 2-3 dias. Tipo, viajei, quando eu viajava pra fazer evento, eu levava marmita pra 3 dias, por exemplo. Aí no último dia, podia ser que o ovo tava estragado, mas outras coisas, peixe estraga, batata doce sempre estraga, outras coisas. O ovo, ele é abençoado, ele fica lá bonitinho. E aí, às vezes, acontece de estar um pouquinho azedo. Mas como eu que fiz, eu não boto condimento e tal, eu sei que não vai. Pelo menos nunca me fez mal. E eu sei que vai fazer mais mal eu comer uma coisa fora. Não tô falando pra ninguém comer, eu sei que faz mal. Teve um monte de médico que foi lá e falou que não pode, que faz mal. Eu sei. Não falei pra ninguém comer, não como a marmita azeda. Mas eu confesso que, às vezes, tá ali, não podre, gente. Mas aqueles começando, né? Eu vou lá e como, boto uma canela e tá tudo certo. E como, canela, né? No ovo? Na batata doce. Ah, tá. Ah, nunca comi também. Fica ótimo. Como treinar a mente e não pular as séries dos exercícios? Até pro personal eu minto. Tem gente que faz isso, viu? Tem gente real que faz isso. Tá aqui, ó. 5, 9. 6, né? Eu acho. É, papá, não pode mentir. Porque você tá mentindo pra você mesmo, né? E assim, e como eu já falei antes, eu não vou repetir para não ficar chato, eu acho que você tem que blindar a sua mente. Se você consegue fazer, você tem que fazer 10 repetições, você conta ali certinho as 10 repetições, você tá vencendo isso, você vai vencer eventualmente alguma coisa que você, algum problema que você tiver que enfrentar na vida. Então é você com você mesmo. E é uma coisa que só depende de você. Nem o seu personal vai poder fazer por você, nem o seu nutricionista. Você pode ter os melhores profissionais do mundo te acompanhando. Se você realmente não quiser e não estiver disposto a se dedicar, não vai acontecer. Então, não minta não. Vai lá e faz. Ó, então... Ah, agora já tem o saque. Já temos o saque. Já, a gente já emenda ou não? Bora. Quer? Então tá bom. O saque pode delas. Vamos lá. A gente pegou aqui umas notícias. Ai, sempre tem muito boas. Eu mando pros outros, compartilho e tal, quando é engraçado. Eu falo, qual foi a, gente, olha. A mais absurda, assim, que já saiu. O ápice. Não, tem muita coisa absurda, mas eu compartilhei muito meme. Quando eu desfilei em São Paulo, teve um ensaio técnico, não sei que ano, que eu tava com uma roupa vermelha e um cabelo meio pro alto, assim. Aí fizeram uma montagem perfeita com aquele personagem que tem vários braços. Sabe o personagem de videogame? Mas ficou perfeito. Não, eu compartilhei, sei, com todo mundo. E eu fui fazer um evento nos Estados Unidos e eles usaram a foto, mentira, essa foto, para, do meme. Mentira. Pra divulgar, que era um evento fitness, só que tinha coisa de game. Aí quando eu cheguei, tinha minha foto enorme, assim, enorme. Para. Tipo, de metros e com vários braços e a minha cara. Eu falei, mano, eu não tô acreditando. Mas eu compartilhei com todo mundo, porque eu realmente me divirto. Eu acho... internet é espetacular, eu acho que a criatividade... Lógico que tem coisas que são pesadas e tal, que não chega a me ferir, porque eu acho que eu... Cara... blindada. Já passei por muita coisa saindo, mas eu fico chateada quando, sei lá, eu posto uma foto com a minha irmã e falo alguma coisa da minha mãe. Eu fico brava, fico chateada. Mas eu acho que o resto, essas coisas que são engraçadas, são incríveis. Mas sai muita nota mentirosa. Já são coisa absurda, mas eu acho que eu nem lembro. Eu gosto mais dos memes. Os memes me pegam mais. Tem meme aqui também. Dos ovos, tem muita coisa. Graciane Barbosa rejeitou convites para reality show. Mas fiquei tentada, você falou. Recusou, mas ficou tentada. Fiquei tentada. Era chamaram BBB? Pro quê? Não. Fazenda? Me chamaram pra Fazenda. E eu acho que, se bem usado, pode te ajudar na carreira, né? Eu acho legal. Lógico, eu acho que o BBB, por ser Globo, dá uma visibilidade maior, mas eu acho que a Fazenda também, se você souber usar, a gente vê aí a Jojo, que foi incrível e eu acho que valorizou muito o trabalho dela. Mas eu não sei, gente. Eu acho que eu não sou uma pessoa interessante pra um reality. Como não? Ah, eu sou muito metódica, chata. Só que todo mundo vai falar, gente, mulher chata. Não, e assim, mulher. E eu também tenho uma coisa que eu tenho um pouquinho de medo. Eu sou muito calma, eu nunca brigo. Mas eu não sei ir discutindo com a pessoa e brigar. Eu sou do 0 pro 100. Ah, tipo, explode. É. Tá. Então eu nunca brigo, nunca, muito raro eu brigo. Mas quando eu brigo... Gente, aí eu acho que eu ia ser expulsa, talvez. Sai de aí, baixo. Aí imagina, eu vou lá pra conseguir trabalhar mais, aí sai, foi expulsa, deu um soco na cara da pessoa. Aí, nossa, cadê a Graciane centrada? Toda a história que eu construí acabou.
Então, eu não sei se seria bom, hoje em dia tá muito complicado mesmo. É difícil. Muito arriscado. Aí eu fiquei... Reality. Quando foi esse convite? A Fazenda, eu acho que eles me chamam todos os anos. Todos os anos. Mas teve um ano que eu falei, não, eu vou até... A gente chegou o contrato, eu tinha decidido, junto com o meu marido e tal. Vou, não, vamos fazer. Mas aí, no final, eu falei, ai, não vou. E ainda bem que eu não fui, porque foi a edição que botaram a Viviane junto. E acho que era pra ter essa coisa. E eu acho que eles imaginaram que ia brigar. Não, ela vai brigar. E jamais. Tipo, jamais. Então, eu acho que ia ser muito sem graça. Sim. Mas aí... Foi nesse aí que eu ia assinar, e aí ela foi, eu falei, ah, eles queriam botar juntos, e eu não fui. Depois, nos outros anos, eu nem cheguei a conversar mais coisas, assim. Mas você acha que pro BBB você iria, se te chamassem? Eu acho, não sei. Eu acho, é muito fácil falar, não, acho que eu iria. Mas aí, quando bota na balança, eu teria que realmente parar pra analisar, não sei. Porque, imagina, você sem ovo lá. Eu não acho, que eu não ia ser uma pessoa legal, né? Mas tem um. Amiga, é pouquíssimo, imagina, é dois, né, por dia, uma coisa. Eu vejo lá Yasmin com fome, eu ia ficar com muita fome, porque acaba que eu como muito, eu faço 6-7 refeições por dia. Não, seu corpo tá super acostumado, imagina. Imagina. E aí eu não sei como é que seria, e eu com fome. Meu eu não Deus. Sei se eu iria. Bela Graciane Barbosa leva uma marmita para a cruzeira de Neymar. A gente levou. Na verdade... Não é fake, então, não é fake. Não é, e, assim, eu sempre levo. Eu não ia levar, porque eu falei, não, lá a comida vai ser legal e tal, eu não ia levar, mas aí eu fico com medo, aí levei. E aí eu levei, o Belo não leva, ele não anda com marmita, só que ele não come açúcar. Ele se alimenta razoavelmente bem, saudável, hoje em dia ele faz boas escolhas, o que é ótimo, assim, pra saúde dele mudou muito. Ah, ele parou um de fumar. Super exemplo, né? Ele, assim, é outra pessoa. Antes ele subia uma escada e ficava cansado, hoje em dia ele tá super bem, ele joga o tênis dele, então ele tá saudável. E aí ele não come açúcar, só que ele tem que ter um docinho. Tem que ter. Aí tinha sido Natal ou Réveillon, não sei. Tinha sido alguma festa. E lá em casa tinha vários doces sem açúcar. Tinha cheesecake, tinha torta de whey. Umas coisas assim, sem açúcar. Eu falei, ah, eu vou levar pro Belo. E super funcionou. Ele comeu todos os dias, porque lá no navio não tinha nada sem açúcar. E eu fiz um vídeo brincando, que eu nem me filmaria comendo, que pra mim é tão natural. Eu filmei ele, falei, ah, tá com marmita. E aí repercutiu desse jeito. Foi super real, nós levamos mesmo. Vocês levaram uma mala só pra marmita? Não, eu tenho umas marmitinhas térmicas, que é pequenininha assim, só cabe muita comida. E nossa, ela vem mas pra... com... foram 3 dias, não foi? Foi, só que o ovo, dá pra você apertar. Eu fui, quando eu viajo assim, eu levo omelete. Porque dá pra você botar um omelete em cima do outro, apertar, e em uma marmita cabe 4-5 omeletes. Entendi. Ovo cozido não, porque ocupa espaço. Aham, o omelete com 8 claras. É, aí dá pra levar várias, aí eu levei o docezinho dele assim num outro potinho, mas tudo dentro da mesma marmita e gente, super funcionou. Eu como 2 ovos de manhã. E é desse tamanho. Imagina com 8. O Júlio come 3 ovos de manhã. E assim, é grande o negócio. Às vezes eu chego na metade do ovo já tô empuxada. E aí. Com 8? E ela falou, dá pra apertar. Gente, que isso, que isso. Olha aqui, falando nossa em ovo, senhora, né? Graciane Barbosa viraliza ao dizer que come 1.200 ovos por mês. Beijos meus, cadê? Teve muito. Gente, mais de 14 mil. E eu não disse, né? Mas eu disse, não, eu como 40 por dia. E alguém fez a conta e aí dava isso. Você nunca tinha? Okay, 14 nunca tinha. Mil. Eu falei, nossa, é muito por mês? Mesmo. Por ano, 14 mil ovos. Aí teve vários memes também, quando teve a greve do caminhão. Porque, real, eu comprei 600 ovos. E aí eu cheguei filmando, falei, aqui, gente, comprei 600 ovos, comprei de cara, assim, mas teve tanto meme divertido. E também que e não estragou. A Mari Gonzalez comprou 32, sei lá quantos ovos, e aí você falou, pode dar aqui. Pode me dar, eu lembro, ela me marcou, eu falei. Não, e nisso dos ovos, como é que é a organização? Você tem, tipo, uma assinatura de ovo? Você mesmo que compra ou você já compra de um lugar que entrega sempre? Então, em São Paulo tinha um lugar que entregava sempre, que eram ovos de qualidade, que funcionava muito. No Rio, eventualmente eu tenho, aí depois perde um pouco a qualidade, aí eu troco, aí eu compro no mercado só, aí, porque tem muito isso da qualidade. Às vezes o ovo é muito pequenininho, eu gosto daquele ovo grandão. E agora não tô com um lugar assim certinho que entrega, não. Mas funciona muito quando entrega, mas agora não. Gente, porque imagina, uma ótima cliente. Se você tivesse uma grande, eu ia falar, olha só, te entrega aí quando você quiser, amor. Você que você só viveria por conta da... O meu salário ia ser na base da compra só dela. Resolveria só tudo, né? Tem um meme aqui que é... Acabei de ler um comentário dizendo que tem galinha com burnout por causa da Graciane comer esse menos. Eu já vi. Esse eu já compartilhei. Muito bom. Hoje eu durmo cedo, eu meia-noite. Será que a Graciane come mesmo 1.200 ovos por mês? Meu Deus, como pode isso? E a Gretchen aqui, ó. Por semana dá quanto? Boa, hein? 400. É. Não, 300.
300 ovos. Tá, por tá semana. É boa de matemática. 3, 6, 9, 12. É. Gente, 300 ovos por semana. E uma galinha dá quantos ovos? Você já fez a conta? Nunca fiz. Eu nem me preocupei com a galinha, acredita? Tadinha das bichinhas. Coitada das bichas. Cadê a outra? Graçani come 1.200 ovos por mês. Eu ainda estou no 120 e já considero construir um galinheiro em casa. Você já pensou? Já pensei. Já pensou que eu tenho muito cachorro, né? E às vezes tem umas galinhas que aparecem no fundo do meu condomínio e meus cachorros ficam doidos. Ai. Aí não ia ter, ia ter que separar. E eu também acho que ia ter pena. Eu ia ter que parar de comer ovo, porque eu ia ficar com pena. Não, você sabe que não agora... Sei, até vendo. Vou aproveitar e esclarecer. Já tive uma vez na minha casa, apareceu escorpião, né? Uhum. E aí falaram que pra escorpião tinha que ter galinha da Angola. Aí, não tem nada a ver com ovo, só da galinha. Tô explicando mesmo, que vive me perguntando, eu vou aproveitar. E aí, a gente foi lá e colocou duas galinhas da Angola. E elas eram boazinhas, tadinhas. Dizem que as galinhas gritam, elas nem gritavam. Só que a minha cachorra ficou doida atrás delas também. Imagino. Aí não dava, tinha que prender a cachorra, segurar as galinhas do lado, ela sentava... Gente, foi um caos. Imagino. Aí ficou caos. Pouco tempo lá. É. Ficou umas duas semanas. Não sei, os cachorros todos ficam doidos com galinha, né? Eu tive que dar as galinhas. Porque eu tenho gato, eu resgatei dois gatos. E eu achei que os cachorros não iam aceitar. O gato manda na casa. Só um, que um é tímido, ainda não se entrosou. Mas o mais velho, que é o Açaí, ele manda na casa. O Açaí. Tipo, ele empurra o cachorro, a minha cachorra, que é uma América, pra comer e ela deixa. Tipo, ela dá aqueles tapinhos. É. Ai, gente, eu amo gato, meu Deus. Então elas não ligam, mas galinha, quando aparece ali no fundo, fica todos eles com doidos. Quais são os nomes dos bichinhos? Tem o gato que é Açaí. Açaí, aí tem o Granola. Ovo. Minha mãe que, né? Ah, já que tem açaí, vamos botar granola. Não tem um chamado ovo. Não tem, você acredita? Tem nem ovo, nem creatina. Aí tem a Kira, a Belete, a Bela, o Thorzinho, que é Thor, que é pequenininho. E agora tem o cachorro da minha irmã que tá lá em casa, que eu que ganhei, que chama Angel. Eu ganhei do meu fã-clube, só que é uma husky. E ela não conseguia conviver em grupo, assim. Eu sempre tive muito cachorro, tinha época que eu tinha 9 cachorros. E aí, ela, apaixonada pela minha irmã levou, ela gosta, mas eu acho que é da raça, assim, que já me explicaram, que não curte muito ficar com muito cachorro. Imagina. E como eu tenho um cachorro, aí tinha vira-lata, um cachorro de cada raça, com gato, com não sei o quê, e todos eles ficam brincando, ela ficava muito estressada. Aí minha irmã levou, só que agora ela trouxe, e ela tá lá em casa, eu tô adorando. Gente, quanto animal, né? Eu queria morar num sítio, e tenho vários, ai, assim. Ai, que demais! Falando em animal, a viagem que eu mais gostei na vida foi pra África por conta dos safaris. Eu achei a coisa mais linda do mundo. E você vê na natureza, né? Então, não tá preso. Eu não sei, eu fui pra trabalhar, não imaginava. Eu nunca tinha pensado, vou pra África fazer safari. Eu nunca tinha imaginado. Eu fui fazer um trabalho com o Arnold. Eu tava emocionadíssima, porque eu fiz parte da equipe dele. Uau. Fiz vários trabalhos com ele. Com o Schwarzenegger. Com o Schwarzenegger. Schwarzenegger. É ele. Schwarzenegger. E não tava nem pensando na viagem. Ele falou, não, quando acabar esse trabalho que a gente tá fazendo, né, essa feira, vamos pro safari. E eu nem tava pensando, falei, ai, não vou pro safari com ar, já que emoção, só pensava nisso. E fomos, mas quando eu comecei a ver, os primeiros foram, acho que girafa, que veio pertinho, eu chorava, e eu não sou de chorar. E não dá medo? Assim, leão, assim, quando a gente viu o leão e ficou pertinho, e aí o carro para, né, porque respeita e tal, até ele passar, ele deitou na frente do carro, ficou deitado, acho que uns 40 minutos, e a gente só esperando, todo mundo assim, né, passar. Dá um medinho, mas é tão bonito, tão emocionante. Então, acho que bicho é uma coisa assim, que você falou quantos bichos, eu teria vários. E foi a viagem mais incrível que eu já fiz na vida. E eu voltaria pra lá, sei lá. Você pode ir pra algum lugar, eu iria pra lá. E agora que você tá nesse momento mais de curtir a família, assim, tem algum lugar que vocês estão planejando, que vocês não foram ainda? De viagem? Tem vários lugares que o Belo quer ir. Quer dizer, tem vários lugares, não. Tem vários que eu quero ir, eu sempre falo. E ele não foi pra África. Eu falo, pô, vamos pra África. Eu queria muito fazer uma viagem agora. Ele vai sair de férias pra África e levar a minha família. Mas o Belo é apaixonado pela Itália, ele só quer ir pra Itália. Ah, ele é daqueles que vai num lugar, ele ama só e quer voltar. Mas na Itália a gente já foi muito. A gente não é um casal que viajou muito, não. Porque a gente quase não tira férias e quando um tira, outro não tira, é bem enrolado. A gente espera mudar isso agora, né? A gente tá com esse projeto de mudar. Mas o Belo já eu mandei vários lugares pra ele. Mandei Tailândia, mandei Índia, lugares assim que eu nunca fui. E ele só mandou a Itália. Eu acho que ele vai vencer, que ele tem mais esse poder, assim, eu desisto. E calma, e quando você viaja, aí como é que você faz com... Você sempre pede ovo nos restaurantes? Sempre até peço. Teve muita época que eu fazia evento fitness, que eu levava umas marmitinhas congeladas e tal, mas dava um trabalho, porque muitas vezes fica na alfândega, tem lugar que não entra. Verdade. A mesma coisa com suplemento também, eu já em vários lugares fiquei presa na alfândega por causa de suplemento, hoje em dia eu nem levo. Levo assim pra comer no voo e tal, mas
quase todo lugar tem. E ovo sempre tem. Ovo em sempre qualquer tem. Lugar. Isso é verdade. E tem... Nossa, você já comeu uns... Eu tenho uma... Assim, eu não teria coragem, tá? Você já viu uns ovos que tem cozidos, acho que nos Estados Unidos? Que já tá pronto. Que já tá pronto, com uma água em volta. Já. Menina! Como assim? Deve ser ruim, né? Não é ruim. Eu também acho esquisito. Meio nojento, né? Assim, é ruim falar de comida, mas é meio porque tem aquela água. Mas é ótimo. É igualzinho a tivesse acabado de fazer. Amiga, vem num plástico. Ele já vem cozido. Cozido. Tipo azeitona. Tipo azeitona, tá. Só que vem com uma aguinha em volta, assim, gelado. Eu fiz até uma campanha no Brasil, uma época, eles tentaram trazer pro Brasil, mas no Brasil não funcionou. Porque todo mundo tinha essa aversão, assim. Eu recebia muito mensagem da galera falando, ah, eu não tenho coragem, pronto, deve estar estragado, deve estar ruim, deve não sei o quê. Mas na América funciona muito, todo mundo come. Isso tem posto de gasolina, em qualquer lugar você acha. É, por isso gente, que eu lembrei agora. Nunca vi. Mas é esquisito, você vê aquela aguinha, é estranho. Cadê o negócio aqui? Já foi do... Ai, desculpa, sou luz. Dos memes? Ah, do teve Belo um meme muito BBB. Bom do Belo BBB. É esse que você ia falar? Que falaram que eu carreguei, que eu que tava segurando a corda. A estrutura estava serviçada pela Graciela. Um braço só, eu ria muito aqui, em casa. Dela em cima segurando no bíceps, eu ri muito. Gente, eu não tinha visto esse meme. Eu compartilhei esse também. Meu Deus, eu não tinha visto. Foi muito boa a entrada dele no BBB. Foi muito boa. Ah, aqui já foi esse. E ele me falou, né, que ele ia entrar assim, eu achei que ele não ia ter coragem, o Belo morre de medo de altura. Eu falei, cara, acho que ele não vai ter coragem, mas ele foi. Olha só. Como é que vocês fazem, assim, com a rotina muito doida dos dois? Vocês têm um dia marcado do casal? Tipo... Não, hoje em dia minha rotina não é muito doida, assim. Antes da pandemia eu fazia muito evento, eu quase não ia em casa, eu ia em casa uma vez no mês, eu era bem corrido. Mas o Belo sempre ia na cidade que eu tava. Ele, antes de fazer o show, a gente encontrava no aeroporto, ele sempre foi, até nesse sentido, muito mais esforçado do que eu, porque ele vai fazer o show, ele volta, ele não dorme na cidade. Hoje em dia a gente tem mais conforto, né? Viaja, ele consegue viajar na hora do show e voltar, né? No voo particular, então a gente passa bastante tempo juntos. Mas quando era mais corrida era mais difícil, mas a gente nunca ficou assim, muito, sei lá, dias. Acho que a gente nunca ficou. Com exceção de quando eu fazia evento fora do país, que daí era uma semana e tal. Fora evento, fora do país, a gente nunca ficou 3 dias sem se ver, por exemplo. Caraca! Nunca. Gente, quanto tempo juntos já? Vamos fazer 16 anos. Apaixonadíssima. Fiz as contas, eu nem pensava, achava que era 14, mas vai fazer 16 anos, é muito tempo. É muito tempo. E a pressão sobre maternidade? Tem muito, cê, né? Você tem, né? Eu acho até que meio que a galera cansou de perguntar, não sei, eu acho que é porque também não tô dando muita entrevista, nem indo a lugares e não fui em podcast nenhum, mas tinha muito, eu acho que tem sim, muita pressão. Eu acho que desde quando a gente namorou, casou, e todo mundo já começou com, mas que eu também não ligo, e o Belo tem 4 filhos, e eu quero ter filho, eu não sempre quis muito, eu nunca quis, também nunca quis casar, mas quando eu conheci era o sonho dele. E aí eu tava fazendo um trabalho fora, tava em Vegas. Quando eu cheguei, já tava tudo organizado. Pra casar? Pra casar. E falou, nosso casamento daqui um mês. Só falta você fazer o vestido. Já escolheu o lugar, a igreja, que foi na catedral. Onde vai ser a festa na Ilha Fiscal, que foram lugares lindos. Ele escolheu muito bem mesmo. E o Belo gosta muito dessa coisa de festa. Eu sou mais largada, assim. Ah, não. Primeiro eu falei, vamos fazer uma festa aqui no quintal de casa. Todo mundo de chinelo. Eu faria um negócio assim. Uh-huh. Também não, eu sou muito econômica, não ia querer gastar. O Belo não liga. Mas assim, na minha cabeça, aquele dinheiro a gente podia investir em algum lugar, tinha já algumas coisas que eu queria investir, umas ações que eu queria comprar, porque eu penso muito assim. O Belo é muito mais coração. E eu então sou muito mais razão. Você que cuida do dinheiro. É, aí eu fiquei, ai não, acho que não. Uhum. Aqui, ó, a festa foi, dá pra gente ver. Ai, que susto, não, você falou aqui. É aqui perto, dá pra ver daqui, mas não tá dando agora. Ai, lindo demais. Mas foi... lindo. Ai, que delícia. Ainda bem que ele fez, porque foi emocionante. Deu tudo muito certo, a festa foi incrível e a família toda junto. Foi muito, muito, muito incrível. Eu nunca tinha passado pela minha cabeça casar e eu achei a coisa mais linda do mundo. Queria casar de novo com ele, né? Renovaria os votos. Renovaria, que foi muito bonito. E filho também, as pessoas cobram muito. Belo tem muita vontade. Ele tem 4 filhos, mas ele tem muita vontade de ter um filho que ele possa curtir. E acho que é por isso também que eu ainda não parei. Porque antes era eu que ficava mais corrida. Falava, não tem como eu engravidar nessa correria. Eu sei que tem como, mas eu não queria deixar com a minha mãe. Ou, enfim, eu queria curtir. E agora que eu parei, que super daria pra mim, ele tá com soeto. E tá
graças a Deus, está num momento muito bom. E vai ser um ano que vai ser bem corrido. E aí ele não vai conseguir curtir esses momentos que ele não curtiu dos outros filhos e que ele gostaria. Então, talvez ano que vem, se Deus abençoar, e a gente tem projeto de estar mais calmo, de parar os dois, talvez eu engravide. Que também não tem como esperar mais muito tempo. Uhum, mas você chegou a fazer congelamento de óvulos? Não fiz. Não fez? Porque não fazia parte dos meus projetos. Eu acho que fez parte quando eu encontrei essa pessoa. Mas eu demorei para perceber, eu demorei para parar, assim. Eu acho que veio mais esse sentimento quando eu parei na pandemia, que eu falei, cara, eu preciso viver, eu preciso curtir a minha mãe, a minha família, a minha casa. Eu demorei tanto para construir isso e eu continuo nessa pegada de trabalhar, de ficar para cá, para lá e para cá. E eu não tô curtindo esses momentos. Eu acho que o fato de parar na pandemia fez, ele também, fez com que a gente pensasse isso, que não dá para ficar só correndo atrás também. Tem hora que, sim, você tem que dar uma recuada para poder viver o que você já construiu, que também você não precisa só correr atrás das coisas, né? Uhum. Sim. Tá, e agora pra gente finalizar, conta, projetos desse ano. Tem algo que você já tá planejando? Como é que você pretende focar ainda, né, nessa questão de... Eu sei que você posta muito seus treinos, compartilha muito... Seu trabalho é sua vida pessoal, né? Uhum. É, você tá pensando em outras coisas? Como é que tá o planejamento? Então, no ano passado eu fiz um filme, uhum, né? Eu gravava uma série que chama Tô de Graça, a gente fez um filme que foi algo também que, como foi o fato de dançar, apareceu na minha vida e foi muito incrível, e eu passei a me dedicar nisso, estudar, mas eu não sei se eu me vejo atuando. Eu curti muito, achei muito incrível, quero estudar mais, estudei no ano passado todo, esse ano eu vou estudar com certeza, porque eu gosto, se aparecer a oportunidade, eu quero estar preparada. Tá, mas calma, ano passado você gravou ou saiu? Não, a gente gravou o filme ano passado. Ah, tá, não saiu? Não, não saiu ainda, tá. Nós gravamos ano passado aqui no Rio, em Búzios. Foi um aprendizado maravilhoso, uma equipe, imagina, super generosa. Com o Rodrigo Santana, foi ele que me chamou pro projeto, e eu fiquei na série 4 anos, e depois foi o filme, foi muito incrível. Então eu quero estudar, porque eu acho que se pintar uma oportunidade, você tem que estar preparada o máximo possível. Mas esse ano eu era muito resistente a fazer aplicativo de treino, curso, mas eu pude ver que as pessoas, elas têm, elas me pedem muito, e não me pedem porque, não, eu quero saber o seu segredo, elas pedem porque elas acreditam em mim, e o que me deixa muito feliz, e eu sei que eu nunca vou enganar ninguém com isso, porque é o que eu vivo realmente, é a minha verdade. Lá atrás, quando ninguém era fitness, ninguém, né, tinha essa coisa de treino, eu continuei, mesmo quando a pessoa falava pra mim, não, você como dançarina, você não pode continuar, você não vai conseguir os seus objetivos se você continuar com esse corpo. E eu falei, cara, não, esse é o meu estilo de vida, é a minha verdade. Então hoje eu sei que as pessoas que acompanham sabem disso e me pedem muito. E aí eu decidi fazer um curso, já tô gravando, né, mas eu quero que seja uma coisa assim... Porque hoje, graças a Deus, eu não preciso fazer nada pensando na parte financeira, como eu tive que fazer lá atrás. Eu comecei a dançar, eu gostei muito de dançar, mas eu dancei pelo dinheiro. Uhum. Eu fiz Playboy pelo dinheiro, eu fiz a sexo pelo dinheiro. Isso não, isso eu vou fazer porque eu posso fazer. E eu posso levar para essas pessoas que me acompanham a informação que eu não tive quando eu comecei. Então eu quero fazer um preço acessível, eu quero que as pessoas possam adquirir, que mude. Eu quero fazer para mudar realmente a vida das pessoas. E não é só nessa parte estética, é mudar realmente a chave, mudar o pensamento, o mindset. Então eu acho que esse ano eu vou focar realmente nesse projeto. A gente já tá gravando, mas tem muito mais coisas que eu quero fazer. Eu comecei a gravar, depois eu vi que não era aquilo, que era por outro caminho. É uma novidade para mim, então eu tô bem focada nisso. Então, caraca, vem muito aí, hein? Você tá escrevendo, então? Não, uhum, começou a regravar, não regravou ainda? Não, a gente gravou só um dia. Eu falei, não é esse caminho ainda, e a gente tá, eu tô mudando um pouco pra voltar com calma. Nossa, mas de verdade, assim, nessa conversa aqui já mudou totalmente isso da minha visão de academia, porque eu fico, ai meu Deus, eu vou na academia, eu frequento, uhum, a academia, mas não é aquela coisa que, né, que eu gosto. E é muito doido de pensar que não é sobre academia, né, essa disciplina é muito mais sobre... todo o resto da nossa vida. Sobre que um isso todo, é muito... E que isso ajuda também toda a nossa vida também, eu acredito e muito treinar, nisso. Fazer algo bom pra sua saúde, sim, muda a sua cabeça. Muda sua cabeça em você tem vontade a várias de fazer. Coisas, você mudou bastante, né, nesse mês. Você até lê livro, essas coisas que eu não... Ai, tipo, que você legal. Vai mudando. Acho que vai mudando. É natural. Mudando como um todo. Não é uma coisa, não, tipo, eu não
não é projetado para isso, né? É natural, você vai querendo fazer coisas mais leves, melhores para sua vida, isso... Ah, que legal te ouvir falando isso, incrível. Tô bem feliz, bem feliz. Não, mas é bom porque influencia, sim, né? Sim, totalmente. E aí ela já influencia mais gente, sim, influencia com outra, certeza. Influencia outra. Eu acho que é isso. Exato. Essa corrente é isso. Ai, muito obrigada. Ai, adorei, Ana, vocês são realmente tudo que eu imaginava, gente, muito incríveis, muito obrigada. Obrigada, muito feliz de ter vindo. A gente amou muito, obrigada mesmo, a gente sabe. Quando você, sério, a gente falou, será que ela toparia? Quando veio o sim, minha filha, a gente falou, não pode ser. E assim, de verdade, é demais te receber aqui. Ainda mais com esse cenário maravilhoso da cidade. Ai, esse cenário, parabéns. Incrível, vocês são incríveis. Tudo, né? E só sucesso pra vocês. Muitas bênçãos, Deus abençoe muito. Vocês são incríveis. E agora vamos dançar, né, gente? Vai ter dancinha lá no TikTok. Vai ter lá no Instagram. Tem que ter. Vamos ver. Um beijo. Beijo, gente. Muito obrigada. Beijo, gente. E até amanhã. Até amanhã. Tchau.